Hoje nós vamos fazer um sanduíche sem comida. O que você tá fazendo aí, filho? Você entrou na casinha de brinquedo, é? Sim. Ah, e tem um fogão? E a torneira? Liga a torneira aqui, ó. Ah, vai fazer comida. Você vai fazer comida aí, é? Tá fechando a janela? Ficou noite? Ah, vai chover? Sim. O que você vai fazer de comida para nós? Batata frita e hambúrguer? Sim. Ah. Toma, batata frita. Ah, me dá. Muito gostoso, hein? E a tua batatinha? A batatinha. O pote? O meu pote? Tá muito gostoso essa batata frita, hein? E toma uma boca. Pega aqui. Ué, mas você faz e come também? É. Eu cheguei, eu tava no McDonald's. É o Isaac Donald's? É. Festa Donald's. Festa Donald's? Agora tá de noite. Tá de noite? Vai fechar? Sim. Então tchau. Tchau. O que você vai preparar pra nós, filho? Outra lojinha? Você tá cheia de loja, hein? Você é um empresário? É, e aqui eu vou fazer uma máquina. Ah, essa é uma máquina? Sim. E aí eu vou fazer também, se eu quiser. Ah, e ali, ó, sabe o que é aquilo dali, ó? É. Deixa eu te mostrar aqui, ó. Vai ali na outra lojinha. Esse daqui, ó. Sabe o que é isso aqui? Não. É pra fazer batata frita, ó. Você põe aqui a batata frita aqui dentro. Daí frita. Daí você tira e põe no potinho. Eu vou fazer isso aqui pra mim fazer aqui dentro. Ali dentro da casa? Sim. Quero só ver, hein? E só fazer uma batata de batatinha? De batatinha? Sim. Você vai fazer batata frita aí dentro? Sim. Aqui? Ah, aí você vai fazer um sanduíche pra mim agora? Quero só ver, hein? Tem que lavar as mãos. Ah, tem que lavar a mão, né? É, liga aqui. Fecha. Pra não queimar as mãos. E é muito difícil fazer sanduíche com uma mão só? Não. É fácil? Não vai queimar meu sanduíche lá? Você deixou meu sanduíche lá na máquina? Não vai. Tem certeza? Quero saber, eu não vou comer o sanduíche queimado, hein? Aqui. E do que é essa máquina? É pra nós fazer mais. Opa! Não vai derrubar meu sanduíche, aí. Hein? Aqui. Ah, já me deu meu sanduíche? Sim. Deixa eu comer. Tá bem gostoso o sanduíche, hein? E agora tá bonzinho, já dá pra cama. Sério? É. E a minha batata preta? Tá fritando aí ainda? Sim. Tá ligando a energia aqui. Ah, tá ligando a energia? Não é o gás? É, o gás e a energia. Ah, os dois? Ah, ficou de dia já? Sim, já ficou. Tava te atendendo de tarde. Ah, é? Sim. E quanto que tá a batata frita? R$1. R$1? Então tá. E cadê minha batata frita agora? Aqui, pega aí. Deixa eu pegar. Tá gostosa. Deixa eu pegar mais. Deixa eu ver.
trabalho dali. Ah, você vai fazer o trabalho na outra loja agora? Isso, fazer pra outra pessoa. Ah, você mudou de loja? De manhã você trabalha naquela e à tarde nessa? Ah, entendi. E a qual loja dá mais dinheiro? Essa daqui é 20 reais. Ah, aqui é mais caro? Sim. Aqui é 1 real. E aqui é 20? Sim. Nossa. Nossa, você tá super faturando essa batata, hein? E ali, ó, é um forno? É. Vai fazer um bolo aí nesse forno? Ah, tem geladeira também? É. Tem Coca-Cola aí? Tem. Me dá uma Coca-Cola lá. Tem Coca e banana. Ah, acabou a Coca? Tem água. Tem água? Tem água e mais Coca e mais 5 Coca-Cola. Ah, então me dá uma água, então. Olha lá, vai cair de novo. Ah, esse forninho não tá. Olha lá, de novo. Deixa assim, acho que você derrubou alguma coisa lá atrás, hein, dela. Olha lá, deixa assim aberto, né? Ah, foi a tampa. E tá passando um brinquedinho. Dá aqui pra mim. Brinquedinho. Você vende brinquedo aqui também? Achei que era só comida. Vocês vendem tudo aqui? Sim. Como que é o nome dessa outra loja? É. A outra era Feliz Donuts. E essa? Aquela era Festa Donuts. Ah, Festa Donuts. E essa daqui é Burger. Essa daqui é Festa King? Não, é Pote Lá. Papalá. Como? Papalá. Paca lá? Na Coca lá. Coca lá? Sim. Ah, então beleza. Eu vou tomar uma. Assim você fica toda sua aqui da planta, que tá guardando aqui da Coca-Cola. Ah, então beleza. Eu gostei desse lanche, tava muito bom, hein? E quem gostou desse lanche faz o quê, filho? Deixa aqui nos comentários que quer vir aqui. Ah, na tua loja, é? É, eu vou até fazer aqui um team aqui. Vou fritar só o hambúrguer. Ah, você tá guardando a máquina lá dentro do forno, né? É, pra ficar. Aqui, ó. Daí. Ih, não cabe. É muito grande. Eu já sei. Ah, você é muito inteligente, hein? Agora liga. Ah, é? A bota. Ah. Já tirei aqui. Tô com salada. Ah, então beleza, então. E quem gostou desse vídeo faz o quê, filho? Oh, deixa o seu like. E não esquece também de fazer mais o quê pra não perder nenhum vídeo? Se inscrever aqui no canal e se compartilhar. A gente se vê no próximo vídeo, né? Sim.